Encerramento. Vamos acompanhar. Está na partida para esse que é o oitavo par do programa. Grande prêmio, torneio, encerramento. Lá por dentro nós temos livre cartel, lá por, aqui por dentro, aqui por fora, pela baliza até. Colúmbia Toll foi a vitoriosa. Colúmbia Toll, Nana Perotto. Colúmbia Toll veio para a foto da vitória.